E aí, pessoal, fica a pergunta aí pra vocês. Vocês fazem primeiro o acabamento para colocar essas portas de alumínio? Ou já coloca a porta e já faz o acabamento junto? Eu primeiro faço assim, é. Faço o acabamento. Aí agora aqui eu já fiz a marcação para cortar. Esse lugarzinho aí que tá marcado. Vou cortar. Vou cortar aqui agora. Só o lugar do chumbador, né? Só o lugar do chumbador aí pra ela pegar e entrar no lugar. Eu gostaria de saber aí nos comentários aí, comenta aí como é que vocês fazem aí. Valeu, é nóis. Então, pessoal, aí ó, eu recorto, né? Recorto o lugar do chumbamento. Só o lugar do chumbamento, já tá feito o acabamento, certinho. É, a vantagem que tem assim, eu acho assim, porque não mela muito, né? Não faz a melação na porta, certo? Depois se melar, limpa, com certeza, eu sei. Mas aí você já evita muito, assim, esse negócio de sujeira na porta, tal. Aí vocês comentam aí como é que vocês fazem aí. Valeu.